Salve galera do canal, aqui Maicon e Gugu Sem Medo. Vou tirar aquele lá das partidas, que é duas partidas, mas é quem faz cinco partidas. Tá logo aqui abaixo pra você dar uma olhada. O Maicon dá as brancas ao Gugu e o Gugu só mata apenas duas bolas. Nossa Senhora! Esse Gugu é muito forte, hein? 2-1, Gugu é rápido, é quem faz 5 partidas. É Gugu. É um jogo rápido, quem faz 5 partidas, vou ver qual o valor que é o do jogo, galera. Campeão, o valor do jogo. R$ 3.000, R$ 6.000. Então, galera, são R$ 6.000, né? R$ 3.000 de carne. Maico, hoje ele tá voando aqui em Sete Lagoas. Vai defendendo o Maico. O Gugu só mata apenas duas bolas, galera. Gugu, ei, Gugu. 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 Explicadinho aí no placar pra vocês. 2-1 é Gugu Sem Medo. Vale R$ 6.000 e o Gugu mata apenas duas bolas. Não é fácil, é um partidaço que o Maicon tá dando pro Gugu, hein? E o Maicon falou que esse jogo é fácil. Vai pra dentro o Maicon é muito agressivo. Larga a bola, o Gugu só precisa apenas duas bolas. Defende bem o Gugu, é muito estratégico esse Gugu. Quase 3 horas da manhã aqui em Sete Lagoas, Minas Gerais, galera. Defesa do Gugu, quase que dá branca. Bota pra girar a bola, Maicon. Certa, uma belíssima defesa do Gugu. O Gugu vem se destacando aí no Brasil, galera. Gugu Sem Medo. Lá da Bahia, mais um baiano aí. A Bahia vem se destacando muito com os jogadores fortes do Brasil. O Chapéu também era baiano. Acerta um telefone lindo, Gugu. Pode abrir 3-1, Gugu. 3-1, Gugu. É muito partido, galera, para um jogador forte, você dá para matar duas bolas. Só quem dá esses partidos é Maicon.
tiver esses partidos é mais, galera, porque é muito partido. Oferecimento aí, biscoitos Papaguara e Bilhares Platini lá de Bragança Paulista. Se você deseja anunciar sua marca aí no nosso YouTube, milhões e milhões de visualizações, entre em contato no meu e-mail, tá logo abaixo do vídeo, ou o meu WhatsApp, que tá também na descrição do vídeo. Vai tentando finalizar. Nossa! Que bola! Tem a chance de ficar pifado no jogo, Gugu. Pode ficar pifado no jogo, Gugu. Que bola que foi! É muito partido pro Maico dar pro Gugu. É muito partido, você joga muito, mas é muito partido para matar duas bolas apenas um taco forte. Maicon chama ele para jogar no pau. Partido para dar o Maicon duas, para matar apenas duas, o Gugu. Não é fácil pra... O Gugu já ganhou aí do Baianinho de Mauá só levando as brancas, se eu não me engano. Que bola, o Maicon não se entrega, galera. Linda a bola do Maicon de Teixeira de Freitas. Nossa! Ficou dentro da boca do Maicon. Levou um pouco de sorte que colou a bola. Vamos ver. Vai só rolando, o Gugu vai tentar defender. Tá pifado na série, o Gugu. A bola fica dificílima pro Maicon. Certa a defesa, o Maicon mais larga a bola. Vai para a defesa o Gugu. Aperta o Maicon na defesa. Olha, olha, essa bola está perigosíssima. Ela está descaindo todas as vezes. Belíssima defesa do Gugu. Pifado aqui na série, o Gugu. É muito partido para o Maicon dar. Não é fácil, o Maicon tá dando esse total de partido aí contra o Gugu. O Maicon ainda quer apostar mais, rapaz. Tá apostando aqui, no caso, na ficha da liga. Belíssima defesa aí do Maicon. Vai girar a sinuca todo o Gugu. Larga a bola o Gugu. Não sei se o Maicon vai pra dentro nessa bola. Belíssima defesa do Maicon. Larga a bola o Gugu. Tem a chance de fazer 4-2 e levar a aposta que fez pro fora o Maicon. Entra! Quase que essa bola não entra, cara. O
Lata, 2, Michael de Teixeira de Freitas. Não tá fácil porque o Gugu já tá pifado na série. Vai mais aposta pro fora, o Maicon, mais R$500 só nessa partida. Apostaram aqui por fora, o Mike quando foi contar o dinheiro só tinha 350, segundo o Mike. Quase dá branca, mas o Mike ele leva as brancas, né? Já tava esquecido. 4-2, Gugu, quem faz 5? Ô Gugu, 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 faça um pouquinho aí, Gugu. Maicon força as brancas porque ele pode levar as brancas. E ele dá pra matar apenas duas do Gugu. De qualquer forma, foi ruim pro Maicon. A bola tá passando aqui, ó. Pode finalizar a série aí o Gugu. É muito partido aí pra... 4, a bola não, Gugu, não é assim. Ih, pegou quase um palmo na tabela a bola do Gugu. Se deixar o Mike encostar é complicado. Passa também a bola, o Mike agora vai largar. E agora eu acho que só os... Só uma sorte pra escapar agora, né, mano? Fecha a primeira série aí, o Gugu. Ô, Gugu! Ô, Gugu! Gugu! O Gugu aqui, galera, para explicar. Acho que acabou. A não ser que seja duas séries, né? É, galera, esse partido aqui para o Maicon vai, é muito partido para dar para o Gugu matar apenas duas bolas. É muito partido aí para o cara matar apenas duas bolas, né? Gugu! Ei, Gugu! Ô, Gugu!